Eu vou começar aqui o meu primeiro vídeo e vai ser de perguntas. Tipo, vocês podem... Não, eu vou mandar uma pergunta aqui que vocês com certeza não vão conseguir me responder. Por que o cachorro vira-lata não vira-lata? Me responda. Fale agora. Não. Só comentar. Só comenta. Por que o cachorro vira lata e não vira lata? Falou!